hard to breathe, but that's alright. Hush. Como é que é, pessoal? Bem-vindos a mais um vídeo de OMSI 2 no mapa Valdoaço 3.1. Bem, hoje estamos aqui com este autocarro, com o Mercedes S-Citaro, que ainda não é visto cá em Portugal, e nem sei se vai ser visto, pronto, vamos ver. Isto está com a pintura dos autocarros de Berlim, que é amarela também, pronto. E vamos já pôr isto aqui a trabalhar, né, como quem quer a coisa. A gente pôr aqui os códigos e essas coisas todas. Ui, estás a apitar, é? Estás a apitar, é? Esse gajo aceita ali os códigos. Linha 600. Ora, e pelo menos, como é que a gente tira os bilhetes daqui? Diz a questão, não é? Não é aqui. Não é aqui. Não, aqui não está. Devia estar a dizer, devia. Sim, gajo. Pina. Ah, agora sim. 1506. Ora, isto é 60. Apagar isto aí. 60. É este, pronto. Se é este, é esse. Os 3, 1. Ora, está! Já apareceu! Shopping do Vale, é isso mesmo. Faltam 6 minutos. Este é. Este coisa é todo XPTO. Vamos acima mais, vamos lá ver o letreiro. Ora está, Shopping do Vale. Nós acho que temos isto desativado. Vamos aqui só ativar isto. Ora, já está ativado. Faltam 5 minutos, vamos lá para o terminal. Por aqui a mudança, fazer o pisca. Mais um autocarrozinho elétrico, desta vez da Mercedes. Vamos ver como é que se comporta este autocarro. Vou fazer uma linha curta, pelo menos. Já é aqui nesta? É, 600. Autocarro todo estiloso, já vamos mostrar por dentro, é só as pessoas aqui começarem a entrar. Travar aqui. Bora, toca entrar. Tem este ferro aqui, não sei fazer o quê. Tem este ferro. Ora, cá dentro. Cá dentro, em vez de ter as luzes aqui de lado, como tem todos os citares, agora parece que tem aqui. Vamos acendê-las. Ora, está. E acho que nem acendei todas. Oi, alguém quer um bilhete? Quer um bilhete, minha senhora? Qual é que quer? 270. Umba. Oi, isto vai uma a mais. Este é 40, não é como os outros. Ora, 3, 4, 4, vamos lá. Este é 2, então este eu queria aqui em cima para me enganar. Dei troco a menos. Então, dei a menos. Então se ele desse a menos, o gajo não ia nem. 20, não é 50. Não, 50 é cada um euro e este é de 5. Ok, sim senhora, estamos. Estamos a ficar prós nisto. Bem, vamos avançar aqui um bocadinho aqui na hora, que senão nunca mais é sábado. Vamos pôr a faltar 40 segundos. Ou 50 neste caso da tarde. Agora aqui esta porta acho que abre para dentro. Vamos ver ali a outra. E esta, pelo que parece, abre para fora. Espetáculo. Espetáculo, sim senhora. Mas podemos ver.
Ora, é isso mesmo, né? Estava para dentro ou estava para fora? Falta funcionar. Estes aqui nada, estão-se a queixar com o calor e eu vou já aqui antecipar a coisa e vou já os abrir aqui as janelas. Vou já abrir as janelas que eles assim ao menos não têm por onde reclamar. Bem, estes autocarros têm poucas janelas. Mas pronto, deve dar. Ora, quanto tempo é que falta? Ora, acho que já está na hora. Já passa. Vamos embora. Fechar a porta. E vamos fazer a linha 600. Com o Citaro. Com o Mercedes é Citaro. Assim é que é. E até um suave ali a passar, sim senhora. E aqueles até se atropelam, olha, agora quero. Não há regras de cedências, nada. Isto não há nada, é siga. É ouvir e siga. É ouvir a. Ouvir a cá vai disto. Este autocarro que é para travar está de chuva. Isto parece precisar aqui de umas pastilhas novas. Alô? Alô! Guten Tag. Boa tarde! Olha, lá vem Ein esta. Jahr. Ai, nha, o quê, pá? 1, 2, 3, 3, 4, 5, com mais 5 faz É coisa. normalen Fahrschein. É no mine? O que é isso? É no mine? 3, 3, 4, 5, com mais Tanca. este, puma. Tanca nada. É o tanca-tanca. Bem, vamos embora. Isto não é o terminal. Não tem estado a demorar muito tempo. Bora, vamos ver se este autocarro trava menos, estou a ver. Nossa, olhas, pá! Olha o terminal ali das 800, 801, acho eu. Ou de 802, já nem sei, 802 e 803, 803 é de certeza. Ah, parece que já está a travar melhor. Sei porquê. Ora, ora, ora. Oi, o que é que temos aqui? Ambulância? Acho que não é aqui para nós, não é? Não. Que grande cagaçal. Já abrias, não? O sinal já abria. O autocarro está cheio. Ah, está bem composto. Oi, está verde. E andas a ver o autocarro. Não sei se vai cá caber tanta gente. O percurso é curto, mas estou a ver que isto está a encher. E vai tudo para o shopping. Só ver se vinha era. Vamos lá para aqui, pá. Ainda está tão longe. Aí toca tudo de entrar. Tarde. Alô. Alô, alô. Ah, bem, está normal, Guten quero Tag, um hallo. bilhete. Guten Tag, schönen Guarde. guten Tag. Levas cascalho. Ein Pumba. Fahrschein, bitte. 1,70. Qual é que é? O teu é o Herme. Hallo, É o Herme guten Tag. este. Ora, levas o quê? Dankeschön. Pumba, toma lá Eine Fahrkarte, cascalho. bitte. Ah, também queres cascalho, estou a ver. 30. Noch kleiner Innsbruck, nicht was? Toma Ein suas Fahrschein, moedas, bitte. pronto. Então a próxima, vamos para o bilhete aí fora. Gehst vielleicht noch ein bisschen É kleiner? isso Ein mesmo. Fahrschein, bitte. Hallo. Levam com o cascalho todo. Alô, alô, minha senhora. Levam com o cascalho todo. Gehst vielleicht noch ein bisschen kleiner? Vai, leva o cascalho. Ein Fahrschein, bitte. Não queres cascalho? Vou ver que sim, vá. É bom que tenhas bolsos. Muss das so klein sein? Oh, mas toma lá bolsos, não tem trocos. Epá, coube cá tudo? Vamos lá ver. E coube, ó, espetáculo. São moedas a mais, então olha. Trouxesse o bilhetinho de casa. Ora, vamos lá então.
Vamos assapar um bocadinho nisto, senão. Já vamos com quanto tempo? 2 minutos de atraso. Só o caso das pessoas dos bilhetinhos. Os bilhetinhos é que estão a estragar isto tudo. Então, mas o sinal abre, não abre? E depois é o sinal, é outro. O sinal depois é outra cena. E tens um arranque fenomenal. Isto temos de passar para ali, não é? Estás-me a ver a fazer o pisca, não estás? Está pronto. Ou não? Ah, mas estamos ali. Ainda uma paragem. Estava a fazer confusão. É lá, então, meus amigos. Está tudo aí. Isto ninguém vai sair, olha. Vamos lá. São quantas pessoas? Ui, lá vai o gajo dos metinhos. Vais lá, cascalho. Ah, vai lá. Este não reclama. Bora. Agora é que o gajo está quase cheio. Não? Lá, vamos lá observar. Já. Está cheio quase até à pinha. Por um pouco acho que não cabiam cá os passageiros todos. E falta saber que quantos é que ainda a gente vai apanhar. Isto era fixe, a ver este aqui em Portugal, pelo menos. Oi, está verde! Siga, arranca! Mas assim com este pedido de aceleração, vai lá vai. Acho que nós chegámos lá hoje, ao destino. Agarrem-se, meus senhores. O autocarro vai cheio, mas vocês têm que se agarrar. Olhem para isto, ó. É o faz o pisca e mandam-se. Há mais cenas destas, não é só aqui no jogo. Vens para o autocarro? Não. Ah, vens. Abre lá a porta. O homem está ali em posição. Ah, já não cabe nada. Se calhar não. Mas embora. Não queres, queres. Queres, queres. Não queres, não queres. Bora. Sigamos. Bora. Já não cabe mais? Já não cabe. Não cabe, né? Temos que ir para ali. Cheira. Pois. A subir aqui isto acho que não tem grande força a subir. Nem para o arranque, pá. Quanto mais é para a subida. Em reto o gajo acelera bem, acelera. Agora este vai-se pôr à frente, ó, certinho. Agora não vão caber. Nada. Então fizeram só o lance. Acho que a gente já estamos cheios. O autocarro está cheio. Apanham o próximo. Isto é hora de ponta agora. 4 horas. Começa a ficar aí a hora de ponta, então. Tenho que pedir à empresa que é para pôr mais horários e autocarros maiores. Escusamos de parar. Já não dá? Já não dá, não dá. Depois estamos a subir? Se calhar vamos. Ora, ó cá subir. Ah, não é bem subida.
Ja, so die Fremd. Já tem mais espaço, meus amigos. Peço desculpa. Mas o chefe mandou vir com este autocarro, olha. Era para se testar. Para ver se isto andava bem aqui nesta linha, olha. Acho que se enganou. Caraças, não estamos a ver muito, não. Acho que abrandar aqui um bocadinho. Vamos aqui puxar isto para a frente. Oh, puxas. Isso gostava eu. Tens que ir aqui com o sol aqui nas ventas. E é se queres. Já serão bastantes. Queres um bilhete? Queres um bilhete 1,70? Para que é este? Siga. Toma lá, cascalho. Danke. Pumba. Einmal Fahrschein, bitte. Oh, na mana, toma lá. Pumba. Este é 50. Bora. Toma. E se queres. E se queres. É dinheiro. Por isso, tens que aceitar. Sem muitas moedas ou não é? Problema teu. Estava que essa queria tia. Não deixe. É elétrico, de certeza. Temos que a puxar aí, se calhar. Isto são 19 que ainda se metem aqui à frente. Vamos com. Ah, já vamos com vantagem do 1 minuto e 20. Já estou a ver, já não está tão mal. A verde agora. Na paragem, estamos a vir para aqui. Cheira, sai da frente. Estamos a cortar ali. Vamos lá ver se é aqui ou se ainda vamos ter ali paragens. Olha ver como é que isto está. Ah, está bom. Espetáculo. Só para a gente marcar a presença. Porque estes gajos de vez em quando parece que não têm olhos no focinho. Vamos embora. Simbora. Ora, estamos a chegar. Acho que estamos a chegar à última. Ou ao shopping. Pelo menos o shopping acho que fica aqui. Ora, aí está ele, é o shopping aqui. Graças, pá, isto é assim. Vamos deixar aqui passar. Estes gajos param-se assim, nem mais nem menos. Ah, que graças. O shopping não é bem ali, é mais aqui para a frente, estou a ver, olha. Olha aí os carrinhos e rodas gigantes e não sei o que mais e montanhas russas, não vê montanhas russas, fica a pensar a ver. Bem, mas conseguimos. Porra, que este autocarro travado está de chuva. Por pouco quase que havia um acidente. Para nada! Eles param ali! Não sei para quê! É uma manobra muito difícil de fazer, trocar de faixa! De faixa é uma manobra muito difícil. Eu se calhar é que estou a agir mal, se calhar estou a conduzir mal, se calhar tenho que parar e depois trocar de faixa. Tenho que parar, olha, eu tenho que parar. Se calhar eu tenho que parar. Estou a trocar de faixa, eu paro para ver se algum bate. Se tiver alguma coisa para arranjar, o gajo arranja porquê? Porque até o trás. Espetáculo! Ora está, agora a gente aqui chega aqui, para, arrancamos com girar a direção, pronto, é assim praticamente, o trás bateu, pronto, problema dele, ora está verde,
Ab hier ist er passar? Não. Ora, estamos aqui a chegar ao terminal, estamos. Aqui o terminal, estamos agora aqui a chegar. Vamos ficar aqui. Vamos ficar aqui. Já toca tudo a sair. Ora, está ele. Maravilha. Shopping do Vale. Fechar aqui a porta, esperar que todos saiam. A última também parece que ninguém está assim por lá, por isso também se fecha. Deixamos só esta aberta. Deixamos só esta aberta. Está tudo assim por esta? Não sei porquê. Ou deve ser melhor, se calhar. Ora, aí está. Está tudo já ok. E fechar a portinha. Muito bem. Agora, ok. Mas espero que tenham gostado. Vamos desligar o autocarro, já está. E pronto. Espero que tenham gostado aqui deste vídeo da Rota 1 da linha 600, que vai do terminal urbano de Ipatinga aqui ao Shopping do Vale. Bem, pessoal, fiquem bem, até à próxima. Fui!